aqui. Vai se ferrar, mano. Vai, 3, 2, 1. E galera, a gente vai agora estourar essa, vem pra cá, que o carro vai vir. A gente vai estourar essa daqui, mas só que essa aqui a gente não vai estourar no mesmo lugar. O áudio deve ter saído um pouquinho ruim pra vocês, que o Jason tá com medo. E agora quem vai estourar essa aqui vai ser o Jason. Ali não deu certo, vai logo, estoura. Tá, pega! Corre! Tá, pega! Tá, pega, galera! Nossa, meu Deus, até estourou! Agora a gente vai terminar o vídeo, então já deixa um like, já comente, já compartilha, se inscreva no canal. Então é isso, galera, até o próximo vídeo.